Ô, rapaz, rapaga, pessoal, em um dia que tivemos, enfim, o PPI, o último indicador importante da semana, né? Pelo menos entre os indicadores macroeconômicos, nós vemos aí o PPI até abaixo, consideravelmente abaixo do esperado, né? O que deu uma certa chacoalhada no mercado, de certa forma influenciou o Bitcoin. A gente vai ver como logo depois da vinheta vai. Antes de qualquer coisa, eu vou pedir para você fazer isso aqui, ó. Dá o like nesse vídeo, se inscreve no canal, ativa as notificações, faz tudo o que tiver que fazer. Tudo que tiver que fazer, cara. E outra coisa que eu falo também, segue a gente no Instagram, a gente posta esses vídeos ali no Instagram também. Estamos postando no TikTok, que é onde está dando mais visualização, por sinal, né? E também peço para que você cogite fazer aí parte do nosso grupo free, link aqui embaixo na descrição. A gente compartilha notícias do criptomercado e da macroeconomia como um todo, e também cogite fazer parte do grupo VIP, no qual a gente passa sinais com uma taxa de acerto relativamente alta, tá bom? Pelo preço que é cobrado, então tá batata, cara. Batata. Se você pagar no plano semestral, por exemplo, você vai pagar R$ 180, vai dar R$ 30 por mês, basicamente. Você tem que pagar os 180 à vista, só para constar. Mas enfim, dividindo fica aí 30 por mês. E outra coisa, caso você seja holder nesse mercado, o que é uma boa ideia, ainda mais pré-halving, cogite adquirir uma wallet de qualidade, uma Trezor T. Esse aqui é o último modelo em termos de qualidade, em termos de segurança e tudo mais, atualização do mercado, beleza? Na grande mídia, digamos assim, se encontra por R$ 1.500 no grande varejo, né? Que a gente se encontra por 1.190, mais o passe do busão. Se for até 50 conto, a gente cobre seu frete. Acima de 50, a gente vai cobrir 50 e aí você paga o restante. Mas enfim, já nos manifestamos muito. Vamos ver lá então, ó. Pedindo CS por seguro desemprego abaixo do esperado. Mercado de empregos é uma coisa que tá. E o Fed, eles comentaram isso nas atas do FONC, né? Então o FONC tá bem em cima disso, que emprego tá muito aquecido. Não é bom você ver um dado de emprego vindo desaquecido, um suposto dado de desemprego vindo desaquecido, né? Que é o que a gente tem aqui. Então ficamos numa situação um pouco complicado isso daí. Mas por outro lado, o PPI, que é o índice de preços ao produtor, que logicamente influencia na inflação, né, como um todo, e também no combate para a inflação, nós vemos que ele veio aqui a 0,2%, ou seja, ele teve uma leve redução perto do que a gente estava vendo aí ultimamente. Tanto que, se você comprar do mês passado para esse mês, ele não chegou nem um terço, né? Ele teve uma redução de 200%, se você pegar do mês passado para esse mês. E perto do que era projetado, perto do que era estimado, ele teve 50% de redução. Ou seja, tivemos um PPI bastante interessante, bastante convidativo, contrariando o CPI de ontem, que foi pesado, hein? O CPI de ontem foi realmente tenso. Mas o PPI hoje, mais tranquilo, mais suave, talvez dê algum respiro para o mercado. Lembrando que o PPI nem de longe tem a mesma importância que o CPI, mas influencia, isso daí não tem nem dúvida. Mercado, conforme a gente falou ontem, não podia fechar candle abaixo aqui de 5.175. Ele deu uma agulhada aqui, já automaticamente recuperou. E agora a gente está é uma situação meio que assim. Ó, que ele tá brigando para superar o 0,7. Se ele conseguir superar 5.262 pontos, a gente imagina que é uma recuperação e tanto. E que a tendência é que a gente continue subindo, quem sabe, para vir testar até 5.355, hein? Quem sabe? Mas enfim, então o S&P
quem sabe recuperando a alta, isso de certa forma acaba influenciando o Bitcoin também, beleza? Acaba influenciando o Bitcoin que conseguiu romper essa bandeirinha de alta que a gente havia desenhado aqui e está numa briga constante para se manter acima. Rompeu, mas não engatou legal, né? Teve um dia neutro, um dia bem parado e bem pacato. Enquanto o Bitcoin estiver acima dessa LTA, a situação tá boa para ele, cara. Eu não imagino o Bitcoin fazendo grandes correções enquanto ele se mantiver acima dessa LTA. Porém, agora ele vai ter que romper o quê? Pelo menos essa LTB aqui, no qual a gente se encontra, ele está tentando romper todo o custo, né? Ou o Bitcoin perde a LTA, ou ele rompe a LTB e segue para frente. Para romper a LTB, eu acredito que seja lá quando ele bater a faixa de 71.500 dólares, a gente vai ter claramente um rompimento da LTB. Enquanto ele não fizer algo desse tipo aqui, desencana. Tá? Então vamos aguardar aí e ver o que o mercado pode fazer, né? E para tomar aí nossas decisões logo mais. Tem um momento de indecisão, a gente está indo para o fim de semana a tendência é que o mercado fique um pouco mais pacato, então é isso aí. Gráfico de 1 hora também sem novidade alguma, a única coisa que a gente está realmente tentando fechar acima de 71.500 dólares é uma região de 0,786 de Fibo e na verdade até puxaria um pouco para cá e levaria em conta isso, ó, 71.505 dólares. Se o Bitcoin conseguir fechar aqui ainda acima de 71.506 dólares que seja, a gente vai ter uma confirmação de alta e muito provavelmente venha buscar aí seus 75.900, 76.000, coisa do tipo, tá? Muito provavelmente a gente deve ver aí o mercado ganhando força. No gráfico de 4 horas a gente também está sendo sustentado pela LTA, porém, com uma triple EMA de 610 período segurando legal o preço, hein? O preço rompe, ela automaticamente desrompe. Então é muito cuidado mesmo com essa triple EMA de 610 períodos. Beleza? Tem que ter o um rompimento aqui. Se romper aqui, a gente pode muito bem vir para cima, pegar alvos maiores aí. Quem sabe, mas tem que romper aí os 74 mil dólares. Não vai ter jeito, cara. Tem que romper a máxima histórica se você quiser que no longo prazo ele se destaque mais. Então, apenas para recapitular, né? Para um prazo menor, romper 71.500 está ótimo. A gente muito provavelmente deve ter lucro aí operando comprado. Num prazo um pouco maior, né? Visando mais o longo prazo, a gente tem que esperar realmente romper aqui 73, 74 mil, não vai ter o que fazer não, tá? Gráfico diário, a gente de fato rompe novamente esse triângulo simétrico. Esse triângulo simétrico tá dando trabalho, ele rompe, desrompe, rompe, desrompe. Tá uma região bem complicada aqui, né? O Bitcoin tá enfrentando realmente uma região bem tensa, bem complexa. E agora que eu observei, por sinal, cara, a gente tem também algo assim aqui, cara. Ó, uma espécie de resistência, né, que serviu de suporte aqui atrás e agora serve como resistência aqui e aqui também, né? Então é isso, cara. O Bitcoin tá brigando entre suportes e resistências aí bem acentuadas. Bom, sentimento do mercado, para mim o sentimento não tá tão legal não, ó. A gente tem o price action subindo, CVD subindo junto. Isso não é bom porque significa que tem muita sardinha comprando o mercado, que é ruim, tá? As taxas, enquanto estiverem abaixo de 0,05, está positivo, está abaixo, está positivo. Olha o open interest caindo enquanto que o mercado tenta subir. Ou seja, não tem instituição interessada nesta alta do Bitcoin. Por outro lado, o long short rate, as liquidações, tivemos mais liquidações em short do que long, o que é positivo, mas o long short ratio continua esticado. E aqui nós temos aqui o order book, no qual 71.200 dólares a gente já tem a primeira resistência realmente grande para o Bitcoin, que está em 71 mil dólares. Então já estão começando a aparecer os vendedores interessados de uma queda mais acentuada aí. O que é bom é que a gente tem também bastante suporte para baixo, de certa forma. No mais, mercado em extrema ganância, o que não é bom, mas tem espaço para subir sempre um pouco mais. Por esse vídeo é isso. Falou, fui, adeus, tchau, tchau, até mais.